Saudações, bem-vindos ao programa Focos da Semana. Pessoas vivendo com síndrome de Down em Moçambique são vítimas de preconceito e discriminação no seio da sociedade e de suas famílias. Esses casos, na maioria das vezes, são associados ao obscurantismo, principalmente quando se trata de indivíduos de uma família com uma vida economicamente média ou alta. Comentários e julgamentos negativos dificultam a socialização de pessoas com síndrome de Down, onde o trauma e o medo tomam conta do seu cotidiano. Emília Julião Vilanculo é mãe do pequeno Gildo, criança que nasceu com síndrome de Down. Emília ganha vida comercializando chinelos na Baixa da cidade de Maputo e fala-nos do desafio que enfrenta desde o nascimento do seu filho. Colegas de trabalho de Emília Vilanculo lamentam o fato da mesma não possuir condições mínimas para o acompanhamento médico e sustento do seu filho, muito menos de uma casa onde morarem. A dona Emília quase está sofrendo, porque ela nem tem sítio para viver e tem uma criança que é um deficiente, não anda, não fala, não come sozinho, tem que lhe dar de comer e não faz necessidade maior sozinho, tem que pôr descartável todos os dias, mas ela não tem em condições. Pelo menos, a comanha na ajuda, a comanha com a tzama, a sungula. Pode ir com assim, não pode nem bangunha na olho, a comanha com a tzama. Vangava uma ajuda, a comanha com a xoxa, a comanha com a bina, a xoxa, a pimicera, a vangula, a xoxa, a mina, não tive que a parte da ela. Luiz Madeira, único geneticista existente em Moçambique, fala-nos das causas para o aumento do nascimento de crianças com síndrome de Down. A síndrome de Down é uma condição que resulta, na verdade, da presença de um cromossoma 21 a mais. Infelizmente, as doenças genéticas que resultam da presença cromossomas a mais ou a menos, elas não têm cura. Porquê? Porque estas alterações estão à partida em todas as células do indivíduo e não tem como a medicina ir para o interior de cada uma das células e fazer a reparação disto. É possível, com a nossa atitude, o nosso comportamento, ajudarmos a reduzir o risco para o surgimento de malformações. Reduzir não é zerar o risco, é mesmo reduzir, como o próprio nome diz. A primeira delas é a importância de se planear a gravidez. Mas onde perguntar, mas planear a gravidez? Sim. A gravidez não pode ser um evento que apanhe as pessoas desprevenidas. Planear a gravidez significa determinar o momento ideal em que o casal quer ter filho, evitando as idades extremas, portanto, evitando que seja em idades abaixo de 20 anos, principalmente para as mulheres, e evitando a idade materna avançada, que é acima de 35 anos, e a idade paterna avançada, que é acima dos 45 anos. Ela, a mulher, teria que fazer uma série de exames para saber o seu estado de saúde. Portanto, ela vai fazer exames de HIV, para saber como é que está, vai fazer exames de sífilis, vai fazer exames de TORS, é uma sigla para toxoplasmose, rubéola, citomegalovírus,
vai fazer para a clamídia, vai fazer para a listeria, monocitogênio, vai fazer para uma série de agentes que nós sabemos que quando uma mãe, vai fazer também para a diabetes, a glicemia, que é importante, nós sabemos que uma mãe com estas condições pode prejudicar o desenvolvimento do seu filho durante a gravidez. Depois, faz o rastreio destes exames para saber qual é a condição materna. A mãe e o pai estão bem. O pai também precisa de fazer, somente para as doenças sexualmente transmissíveis, que é para não transmitir esta condição para a mãe durante a gravidez. Depois disto, a mulher tem que começar a usar ácido fólico, um comprimido de 5 mg por dia, 2 meses antes de engravidar, até a gravidez completar 12 semanas. Estudos mostram claramente que 70% dos defeitos do tubo neural, grupos de espinha bífida, anencefalias e por aí fora, podem ser prevenidos com o uso adequado de ácido fólico. 3. A mulher, sabendo que naquele período está a tentar engravidar, o que ela vai fazer é evitar o uso de medicamentos que sejam prejudiciais à gravidez. Medicamentos ou outras substâncias químicas que sejam prejudiciais à gravidez, como é o caso do álcool. O álcool é uma substância largamente consumida, disponível no mercado, mas que se sabe que tem efeitos teratogénicos. Portanto, tem uma afinidade pelas células do tecido nervoso da criança e prejudica-o. E não depende nem da idade estacional, nem da quantidade que se está a beber. Às vezes aquela coisa, mas é só um bocadinho. Aquele bocadinho de álcool que a mãe foi beber estando grávida vai ter alguma lesão no bebê. E se durante a gravidez ela tomou vários bocadinhos, aquilo tem um efeito cumulativo naturalmente. Portanto, o álcool é uma droga teratogénica que, aliás, está associada a uma síndrome conhecida como síndrome álcool fetal. Visando inverter o atual estágio de carência de transportes semicoletivos, o município de Maputo introduziu acessivelmente um mês um novo operador de transporte para passageiros. Sem autocarros com capacidade para transportar cerca de 30 mil pessoas por dia, fazendo a ligação de vários pontos a nível da cidade e província de Maputo, foram acessivelmente um mês disponibilizado para as populações. O projeto Transporte Metrobus faz parte de uma solução integrada para atender as necessidades de transporte para os moradores de Maputo, Matola e Maracuene. Segundo João Matlombe, vereador de transportes da cidade de Maputo, passado um mês, os dados que foram possíveis de apurar no terreno dão conta de um trabalho bastante encorajador, refletido nos números de novos utilizadores que tendem a crescer a cada dia. Neste momento, passado essencialmente um mês depois dos ensaios, os dados que nós temos estado a acompanhar do gestor ou do operador do sistema têm sido bastante encorajadores, porque as pessoas estão a aderir. Tratando-se de uma solução nova, estávamos conscientes de que, obviamente, a adesão não seria imediata, porque é uma solução nova, as pessoas têm que deixar dos hábitos normais para começar a usar o sistema, diferente do modelo que nós temos usado, que é o rodoviário. Mas os dados são encorajadores, portanto, é uma solução hoje que transporta quase cerca de 30 mil passageiros do ponto de vista de capacidade. Ainda não se atingiu a esse número, porque é um processo. E tem cerca de 100 autocarros que também fazem a ligação em diferentes pontos a nível da cidade de Maputo, município da Matola, Boane, incluindo a zona de Maracuene. João Macombe acredita que até o final do primeiro semestre deste ano, a questão grave de transporte a nível de Maputo, Matola e Maracuene será ultrapassada, mas realça que os minibuses de 15 lugares, como carinhas de caixa aberta, vulgo My Love, vão continuar a desempenhar um papel importante. Então quero acreditar que as viaturas de 15 lugares, mesmo as carinhas de caixa aberta, vão continuar de alguma forma a desempenhar um papel, tirando pessoas do interior do bairro até as terminais ou até as paradas, fazendo percursos curtos. Essa é a nossa perspectiva. Perguntado o porquê das carinhas de caixa aberta continuarem a transportar pessoas sem cumprir com as medidas de segurança, João Macombe disse: as carinhas, elas estão licenciadas para o transporte de mercadoria e não de pessoas. O que regula o sistema de transporte público urbano de passageiros é o Regulamento de Transporte de Automóvel, define todas as categorias e o tipo de viaturas que devem ser utilizados para o transporte de pessoas. Nós estamos conscientes de que havia necessidade, obviamente, de
ter alguns elementos de segurança, por forma a evitar fatalidades. Felizmente, eu devo dizer que durante esse período todo que nós atravessamos, o momento mais crítico, que a maior parte da crise do transporte, tivemos acidentes que ocorreram, não de carinhas, ao nível da cidade, mas de semicoletivos normais, devido a vários fatores, segurança mecânica da própria viatura, falta de suspensão, às vezes má condução do próprio motorista. Tivemos esses casos. Igor Mondlane, residente no bairro de Ulene B, afirma ser desencorajador sair de casa para a escola e vice-versa, devido à falta de transporte, obrigando-o desta feita a ter que fazer ligações para minimizar seu sofrimento, visto que os chapeiros usam outras vias, alegando estradas esburacadas. Os chapeiros alegam que a via Museu Laulane que eu uso é muito longa, e então há buracos e eles preferem mudar para a Praça dos Combatentes. Já Tavita, estudante na escola secundária da Pulana, afirma que o encarregado de educação opta por dar-lhe dinheiro para ligações, o que acaba sendo dispendioso para o dia a dia. Normalmente, para apanhar chapa é difícil, mas para ser mais fácil, o meu encarregado adotou o sistema de dar-me dinheiro para fazer ligações para poder voltar para casa. Porque se eu for a ficar do outro lado, fica meio difícil para poder apanhar chapa. O Centro Infantário 1º de Maio acolhe cerca de uma centena e meia de crianças abandonadas, algumas ainda em tenra idade. Umas são abandonadas pelos seus pais devido a diversos fatores, enquanto outras são perdidas, violentadas e até há os que sofrem maus-tratos no seio de suas famílias. São alguns casos que envolvem crianças onde, sem o devido acompanhamento, caem na marginalização, sem abrigo, comida e dignidade. Segundo Helena Bambo, técnica administrativa do Centro Infantário 1º de Maio, localizado na cidade de Maputo, este local acolhe cerca de 61 crianças, dentre elas 19 que se encontram no berçário. Até agora contamos com 61 crianças, dentre elas 19 no berçário. Helena Bambo apela à sociedade na consciencialização dos seus atos e é de opinião que o governo devia pôr uma mão dura perante os infratores. É deixar um apelo às mães, que abandonam as crianças. Tem muitas crianças, bebês abandonados, jogados no lixo. Então, eu acho que até o governo devia processar essas mães. Sim, porque algumas mães, eu acho que fazem propositamente. Fazem criança porque sabem que a ação social vai tomar conta. Exatamente. Ouvimos algumas vozes em torno do assunto. É muito lamentável. Lamentável mesmo. Não tem como dizer, são as mães que não têm coração. Uma mãe leva muito tempo com gravidez e chega o certo tempo, vai dar parto da criança fora. Bem, eu acho uma mãe, se tem uma mãe tem falta de coração, falta de responsabilidade, porque até eu que sou mãe, eu passei muita coisa, mas eu nunca pensei em deixar minha filha na rua, porque eu tenho falta de condições, mas eu acho que é falta de coração mesmo. Mena, a gente está aqui, só com a uma gata, a uma gama, a cacira, ou com a mate, uma da família mate. Se a gente está com a uma do qual a sua pesa, como com uma segura, a varapaz, vai para essa vana, vai atender. Se a gente está com a minha vovó, se por acaso apanhar a mãe, encontrar a mãe, desculpa, eu acho que devem conversar com ela, perguntar o que ela pensava no momento, perguntar se estava de olho nu quando deixou a criança ficar no lixo, na lixeira. Acho que deve, não sei como te explicar,
loko o vanwananga mina anga ngena jereza ku anga hume. Agora a pergunta que não quer calar é: por que pôr os filhos no mundo para deitá-los fora ou na rua à sua sorte? Fundamental que a utilização das receitas resultantes da exploração dos recursos naturais não renováveis não constituam uma decisão exclusiva dos formuladores da política econômica usada para satisfazer as necessidades imediatas. Moçambique é um país dotado do ponto de vista de recursos minerais, o que contrasta com os níveis de desenvolvimento que ainda continuam aquém do desejado. Este dilema dominou o debate da abertura do ano letivo na Universidade Pedagógica de Moçambique. O governador do Banco Central, Rogério Zandamela, dirigindo-se ao público estudantil, levantou a necessidade do país encontrar estratégias para a capitalização dos ganhos da sua exploração. É fundamental que a utilização das receitas resultantes da exploração de recursos naturais não renováveis não constitua uma decisão exclusiva dos formuladores de política econômica, usada para resolver as necessidades imediatas, mas sem que seja um reflexo das intenções das diferentes esferas da sociedade civil e das comunidades de onde estes recursos naturais são extraídos. Rogério Zandamela desafiou os moçambicanos, sobretudo os jovens, a encontrar soluções para a diversificação dos investimentos por forma a tornar competitiva a economia nacional. Este cenário resulta numa fraca diversificação da base produtiva das economias africanas, o que as torna dependentes e vulneráveis ao comportamento dos preços internacionais das mercadorias. Assim, quando a economia global está numa fase de crescimento, requer um maior consumo dessas mercadorias, estimulando o crescimento dos seus preços e vice-versa, o que afeta diretamente as receitas dos países exportadores, no caso vertente, e torna o comportamento das suas economias extremamente volátil. Por seu turno, o reitor da Universidade Pedagógica de Moçambique, Jorge Feirão, disse que a educação e a formação do capital humano, na atualidade, parece não estar em consonância com as dinâmicas do mundo atual. A educação e a formação do capital humano parecem, em alguns momentos, não estar em devida consonância com as dinâmicas sociais em todo o mundo. Nos últimos anos, sobretudo, os vários cursos, desde a instrução primária, secundária, nível superior, também parecem carecer de uma compreensão profunda dos papéis da memória e dos processos de construção do pensamento. Eventualmente, 80% das informações que nós aprendemos na sala de aula, eles não são jamais renovados. E algumas vezes são até eternamente esquecidos. Refira-se que o país registra atualmente uma expansão de instituições de ensino superior, o que abre um desafio para o governo no que tange à monitoria da sua qualidade. Endereçamos desta feita os nossos melhores cumprimentos na perspectiva de voltar à próxima oportunidade, trazendo para vós novas notícias e focos de semana.